Agora nós vamos conversar com Antoninho Giannini, presidente do Sincomércio de Matão, porque domingo é dia dos pais e o comércio vai ter um horário diferenciado para que você possa comprar o presente para o papai. Não é isso, Toninho? Bom dia! Bom dia, Adalberto. Bom dia, Daércio. Bom dia aos ouvintes. É isso mesmo, uma data muito especial, né, Adalberto? É, Toninho, nós tivemos aí 2 anos de pandemia. Eu creio que não foi aquela venda esperada, infelizmente, pelo nosso comerciante, né? Foi, assim, um período um pouco que a pandemia estava em alta. Agora, graças a Deus, tudo voltando ao normal, amenizando. Existe uma expectativa boa para esse comércio, para essa data especial, que é Dia dos Pais no domingo, Toninho? Sim, Adalberto. Nós temos uma expectativa aí um pouco melhor do que 2019, né? Porque o princípio da melhora é lá no 2019, porque 2020 e 2021 foram um ano da pandemia que não, né, foi muito ruim. Nós passamos por muitos problemas, inclusive no Dia dos Pais. Nos 2 dias dos pais, a gente tinha lá o lockdown, aquelas coisas todas que dificultou as vendas, né? Então, nós temos aí uma expectativa de uma melhora muito grande, significativa, porque hoje está tudo liberado, né? Então, o consumidor ele vai ter a liberdade de, né, de procurar o presente ideal para o seu pai, as empresas, né, as lojas estão bem estocadas, né, com novidades, com preços bons, promoções boas, para que o consumidor hoje ele pesquisa e ache o melhor presente para o seu pai, né? Olha, também conversando com alguns comerciantes durante essa semana, a gente sentiu essa expectativa, tá? Esse pensamento positivo para esse domingo, eles falaram, olha, a gente se preparou para isso, trouxe um monte de novidade, tem condições variáveis de pagamento, você pode pagar como você quiser, parcelado, no cartão. Tem tudo isso no comércio, conversando com eles. Se prepararam mesmo, estão acreditando nesse domingo, tá? Todo o comércio vai estar aberto. Agora, para o filhão, não vai deixar para a última hora. O comércio na sexta-feira vai funcionar de que horário a que horário, Toninho? Então, nós vamos ter o horário especial na sexta-feira, que é das 9 até as 10 horas da noite, né? Ou seja, das 9 às 22 horas. E no sábado, das 9 até as 5 horas da tarde. Né, que é para dar tempo de todo mundo fazer sua compra. Né? O pessoal que trabalha aí de dia, tal, então vai ter a oportunidade de comprar à noite e também no sábado estendido para que todos possam comprar, né, fazer suas pesquisas e fazer uma boa compra num presente do seu pai. Né? Horário especial, atenção, filhão, filhona, horário especial para o Dia dos Pais nesse final de semana, sexta-feira, até as 10 da noite, até as 10 da noite. Se você puder durante o dia, você vai. Após o trabalho, você tem esse período para fazer suas compras tranquilo, tá? E no sábado, das 9 da manhã até as 5 horas da tarde, para você fazer a compra no comércio de Matão. Apesar que eu percebi, Toninho, que já começaram com promoção desde segunda-feira, tem promoções aí para o Dia dos Pais, né? Sim, nós estamos aí com um bom movimento já desde a semana passada, né? Do final de semana já foi um sábado legal, uma sexta-feira boa, e essa semana está sendo, assim, muito especial. Então, aí, os filhos estão procurando realmente, né, os presentes e estão encontrando isso que é importante, né, para todos os gostos e todos os preços. Então, isso que é bom, o comércio de Matão, ele é bem variado, né, então dá para todo mundo presentear seu pai. E o pessoal está realmente buscando, procurando e comprando. E a gente espera aí que esse final de semana, ele vai ser assim um final de semana de muitas vendas. Olhando aqui, acompanhando as informações, o Sincomércio de São Paulo tem uma expectativa de um aumento de vendas aí de 10% a 20% para esse final de semana. E também que de 10 a cada 10 filhos, 8 vão comprar o presente para o Dia dos Pais nesse final de semana. Isso é bom, né? Sim, isso é maravilhoso, porque o comércio, ele se prepara para todos os tipos de presente. Então, por exemplo, você que hoje está com uma dificuldade, né, um pouco difícil para comprar um presente um pouco melhor, ele tem um presente ideal lá para você, um presente legal, bacana e num custo razoável, que você vai ter a oportunidade de dar essa alegria para o teu pai, né, de lembrar dele, de
presenteá-lo com um simples presente, mas um coração, né, ali envolvido, ali muito grande, para que ele possa ter um dia especial realmente, né? Então, eu acredito, Adalberto, que o índice é esse mesmo, né? De cada 10, 8, olha lá se não for o 100%, porque essa pandemia, ela criou uma união entre famílias maior do que já tinha, você entendeu? Porque uniu mais as famílias, né? Agrupou mais as famílias devido ao lockdown, e isso criou um, né, assim, um relacionamento melhor, esperamos isso, e que hoje lembram mais, né, do pai, da mãe, dos irmãos. Então isso ficou muito legal. Eu acredito que com isso também vai aumentar a venda do Dia dos Pais esse ano, Adalberto. Eu também creio que sim, viu, Toninho? Primeiro pela pandemia, que graças a Deus hoje está bem mais tranquilo, a gente pode ir na loja tranquilo fazer as compras, tá? Segundo, que todo filho gosta de presentear o pai. A gente sabe que é assim. E o pai às vezes fala que não quer, aquela coisinha de pai, a gente é pai, quer receber assim um presentinho. E percebemos também que o comércio de Matão está preparado para isso. É como você falou, tá? Tem presente para todo gosto, tem presente para todos os preços também, tá? Quer comprar uma meia de presente para o pai, você vai encontrar com qualidade, é claro. Um cinto, vai encontrar roupas, camisas, calças, relógios, enfim, um óculos. O comércio de Matão, a gente percebe que cada ano que passa, se prepara mais para atender todos os públicos, principalmente matonense. Exatamente, Adalberto. O comércio de Matão, ele vem evoluindo a cada dia que passa, né, e procurando aí entender mais os seus consumidores para que possa ter na loja dele o item que realmente ele procura. E isso só faz crescer, né, as vendas e o comércio também, né? Tá certo, Toninho. Confirmando então, sexta e sábado, comércio com horário diferenciado para atender o filhão para comprar o presente para o Dia dos Pais. Isso, das 9 horas até as 10 horas da noite na sexta-feira e no sábado das 9 até as 5 horas da tarde. Mais alguma informação importante passar para os nossos ouvintes, Toninho? Não, desejar aí para os pais, né, um feliz Dia dos Pais, para as famílias todas, e que o comércio está aí de braços abertos para fazer a felicidade desse domingo, que com certeza será um domingo muito feliz. Um abraço para você, parabéns para você também pelo Dia dos Pais. Tenha um bom dia, Toninho. Muito obrigado pela atenção. Obrigado, Adalberto. Bom dia. Bom dia, bom dia.